Oi, pessoal, tudo bom? Aqui quem tá falando é o professor Marcos, da extensão aí da universidade. Eu sou monitor junto com a Pathy e a gente não teve a oportunidade de se conhecer ainda porque o semestre mal começou e o coronavírus impediu que a gente pudesse estar se reunindo nesse momento. Então, continuem em casa, fiquem bem, espero que vocês estejam todos bem. E para não perder o semestre, a gente preparou algumas aulas, a gente vai estar liberando para vocês ao longo das semanas. E basicamente são exercícios que você pode fazer na sua casa e não vai depender de material nenhum além do seu corpo. Uma coisinha ou outra a gente vai precisar, uma cadeira, alguma outra coisa, tá certo? Então eu vou mostrar para vocês agora um exercício que você pode fazer nas suas casas. O primeiro exercício que a gente vai fazer vai ser o que a gente sempre costuma fazer, que é o agachamento. Mas a gente vai precisar do quê? A gente vai precisar de uma cadeira. O que vocês vão estar fazendo? Sente na cadeira como se fosse sentar normalmente, tá bom? Procura manter um afastamento na largura do seu quadril, mais ou menos, algo confortável. O que eu quero que vocês façam? Não precisa, não tem uma maneira correta de você levantar. O ideal é que você tente sempre jogar o seu quadril lá para trás. Vou mostrar aqui como é que ficaria. Pode sentar realmente, fica confortável e depois volta. Se não conseguir fazer nesse ritmo que eu estou fazendo, pode fazer um pouquinho mais devagar ou pode ir soltando o peso aos poucos. Levanta e tenta, pode usar a mão também caso vocês não consigam ficar sem a mão e faz o agachamento, tá bom? Um outro exercício que a gente vai fazer também, a gente pode estar utilizando a cadeira também. A gente vai fazer um exercício para panturrilha. Apoia nas costas da cadeira e vai fazer esse movimento aqui assim, de ficar na ponta do pé e voltar. Na ponta do pé e volta. Quantas vezes a gente vai fazer isso? A gente vai fazer o agachamento seguido da flexão plantar ou a panturrilha. A gente vai fazer 3 séries de 10 repetições. O que é importante vocês fazerem antes de começar isso? Primeiro, tomar um remédio. Se você toma algum remédio para controlar a sua pressão arterial, que isso é bem importante para vocês não passarem mal ao longo do treinamento. Depois que vocês tomaram o remédio e tudo mais, garantir que a cadeira que vocês estão fazendo é uma cadeira de qualidade, no sentido de que ela não vai quebrar se vocês estiverem em cima dela, tá? Procurem respirar todas as vezes que vocês estiverem fazendo exercício. Isso vai ajudar a dar uma amenizada na pressão de vocês. Não vai ficar aquela falta de ar e, consequentemente, ficar com a pressão mais alta. Então, como que a gente faz? Se eu estiver agachando, eu estou aqui, eu inspiro e expiro. Eu posso fazer o contrário. Inspiro, sentei, expiro. Levanta. Sempre respira, tá bom? Outro exercício que a gente pode fazer também utilizando a cadeira, se você tiver uma dessas, a gente usa aqui, ou a gente pode usar uma que tem um encosto dos braços. A gente vai fazer é como se fosse levantar a cadeira. Eu vou estar aqui, sentado, apoiei a mão e vou tentar fazer esse movimento aqui. Levantar e voltar. Relaxa e volta. Lembra de respirar e volta. Voltou. Certo? Se eu não tenho uma cadeira assim, eu vou tentar fazer aqui no canto. Como que a gente vai fazer aqui? Mesmo princípio, tenta segurar na lateral da cadeira, o máximo que vocês conseguirem na lateral. Vem um pouquinho só para frente. O suficiente para vocês conseguirem abaixar o quadril de vocês. Então, tá aqui, vai só um pouquinho e volta. Pouca coisa e volta. Certo? Outro exercício que a gente vai fazer. Logo em seguida, você vai descansando ao longo das séries. E a gente vai fazer agora
É um exercício meio que combinado, que são coisas que vocês acabam fazendo todos os dias na casa de vocês, que é pegar uma coisa na prateleira ou colocar alguma coisa na prateleira. Como que funciona? Eu peguei uma garrafa aqui porque é algo que todo mundo tem em casa, uma garrafa de refrigerante, uma garrafa de água. Então, se enche ela de água, ela vai ficar com mais ou menos uns 2 quilos. Se você achar que é muito, não precisa encher tudo. Enche até metade. Pegou a garrafa, vai estar com ela aqui na frente. Vou mostrar aqui assim. Vai trazer ela para o seu peito e vai levar ela lá para cima. Traz para o peito, lá para frente. Aqui. Pro peito, para cima, para baixo, para cá. Esse exercício a gente vai estar trabalhando principalmente o ombro, certo? Outro exercício que a gente vai fazer também, voltando para aquela parte de exercício que a gente estava fazendo para a parte do membro inferior, vai ser meio que como um levantamento terra. Como que é esse levantamento terra? A ideia seria tirar alguma coisa do chão e trazer ela para cima. Então vamos supor que eu estou com a garrafa aqui embaixo. Eu vou agachar, agachando do jeito que vocês conseguirem, tá? Aqui, tenta de alguma forma pegar ela nessa posição, levanta, tenta trazer lá para cima. Se não conseguir trazer para cima, só levanta ela e volta para cá. Levantou, trouxe para cá. Ó, a coluna vai ficar alinhada, você não vai fazer isso daqui. No limite de vocês, tá? Então, abaixou, pegou a garrafa. E aqui? Ah, eu não consigo agachar do jeito que você fez. Pode deixar na cadeira mesmo, a garrafa, de uma maneira que ela não escorregue. Você vai abaixar, levantar ela. Volta ela pro chão. Vem pra cá. Pode fazer aqui assim. O objetivo é vocês estarem retirando alguma coisa do chão, certo? Um outro exercício para finalizar que a gente vai fazer vai ser utilizando a garrafa ou aquele objeto que você tem que vai servir como um sobrepeso, uma sobrecarga no caso. A gente vai sentar na cadeira, vai manter a garrafa, o objeto lá em cima e vai fazer esse movimento aqui. Desce. E volta. Esse aqui é o que a gente chama de tríceps francês. Garrafa. Ah, eu não consigo segurar aqui assim. Tudo bem. Pode segurar a garrafa dessa forma. Aqui. E volta. Certo? Como que a gente vai fazer? Faz sempre 3 séries de 10 repetições. Se vocês conseguirem. Se não, pode fazer um pouco menos. Tá certo? Lembra de dar pausa. Quando eu fizer o agachamento, eu dou uma pausa de mais ou menos uns 45, 60 segundos. Dá um minutinho mais ou menos, que é o tempo de vocês respirarem e o corpo de vocês voltarem a um estado ok para vocês continuarem o exercício. Certo? Então, por hoje é isso. Espero que vocês façam aí com toda a segurança possível. E a gente se vê na semana que vem. Show? Tchau!